E eu que cheguei aqui achando que eu só ia apresentar, no máximo ia mandar fazer uma pipoquinha pra assistir as tretas, mas não, me puseram aqui, ó. Falaram que agora é o fim do túnel pra mim também, que eu vou ter que entrar na dança e responder todas essas perguntas aqui que me mandaram. Que são, aliás, perguntas que tem a ver com o que os participantes responderam também quando eles foram entrar. Muito bem, vamos lá. Primeira pergunta, como você e sua esposa se conheceram? Nós já nos conhecíamos, a gente tinha ciência um do outro, assim. Assumo que a gente já tinha ficado uma vez, em momentos diferentes da vida, assim. Mas mesmo com nossos relacionamentos, outros relacionamentos, a gente sempre tinha uma conexãozinha, assim. Aí um belo dia, eu cheguei numa reunião com uma amiga minha e dentro do carro dessa minha amiga tava a Suzana. Tinha acabado de chegar de Nova York, aí sim, ela tava morando em Nova York, e veio passar uma semana aqui no Brasil, e era o primeiro dia que ela tinha chegado. Ela tava acompanhando essa amiga, porque ela não tinha o que fazer, eu olhei pra ela, e foi, aí sim, esse foi o primeiro dia que eu senti que... Ah, senti que era, né? Ah, ali eu senti, foi a primeira vez. E é muito louco, porque ela ficou aqui uma semana, a gente ficou junto essa semana inteira. No dia que ela voltou pra Nova York, eu falei pra ela, você vai voltar pra Nova York, vai fechar o seu apartamento, entregar, vai fechar o seu curso, eu te dou um mês. Daqui um mês, você volta e a gente vai ficar junto pra sempre. E olha só, não é que aconteceu? Exatamente. Bonita essa história, vai. É bonita, é muito bonita. Quanto tempo demorou até o primeiro beijo? Ah, no dia, nesse dia que eu a vi ali no carro, a gente, eu já chamei ela pra sair à noite, a gente foi num bar, não lembro onde a gente foi, e aí já, xablau, né? Quem tomou a iniciativa de pedir em namoro? Eu, claro, eu pedi em namoro, eu pedi em casamento, fui pedir a mão dela em casamento pro meu sogro, muito oficialmente, muito bonito. É uma história ótima essa, porque eu fiz um mega discurso, fiquei emocionado, obviamente, e aí quando eu acabei o discurso, eu acabei falando assim, e por isso, eu quero pedir a mão da sua filha em casamento. Aí meu sogro, que é um italianão, tem 1,95m, assim, tava sentado na mesa, ele olhou e fez assim, ó. Aí eu falei, ok, tá tudo indo bem, tá tudo indo muito bem. Em casa, você tem algum apelido fofo ou engraçado? Nos chamamos de Neno e Nena. Bonitinho, né? Mas a gente sempre se chamou, desde essa época, desde que a gente era moleque. Ela me chama de Neno e eu chamo ela de Nena. Se a gente perguntasse a ela qual o seu maior defeito, o que você acha que ela responderia? Putz, eu acho que ela responderia que tem a ver com a minha quantidade de tênis. Definitivamente, isso é um problema. Isso é um problema. Você ser viciado e ter uma coleção assim considerável, respeitada de alguma coisa num casamento que você divide o espaço, torna-se um problema. Tanto que as pessoas falam, quantos tênis você tem? Nossa, eu ouço essa pergunta direto, quantos tênis eu tenho? E eu não sei, e eu de verdade não sei, eu não conto. Por quê? Pela saúde do meu casamento. Porque por enquanto é só muito tênis. E a dona Suzana, a Nena, vive falando, nossa, mas tem muito tênis, é muito tênis, é muito tênis. Mas se eu chegar com um número, aí a casa caiu. Ela vai falar, o quê? Tudo isso? Não, pode doar metade, pode se desfazer de metade. E aí eu não vou conseguir. Enfim, vamos mudar de assunto, que eu quero chegar em casa bem, tá bom? Você entraria num reality show se soubesse que encontraria a Suzana? Eu nunca entraria num reality show, eu não tenho o que é necessário, assim, não. Se fosse pra encontrar a Suzana, aí obviamente eu entraria. Pô, pra encontrar ela eu vou aonde eu tiver que ir, faço o que eu tiver que fazer mil vezes nessa vida e em todas possíveis. Mas só se fosse com essa garantia, aí sim eu entraria. Você se considera uma pessoa tranquila, caseira ou é mais da balada e da bebedeira? Nossa. Pensa numa pessoa 100% tranquila e 100% caseira. Eu não bebo, eu não faço nada que me faça a minha cabeça pirar. Eu gosto de ficar na minha casa com os meus filhos, meus cachorros e a minha mulher. E é isso que eu gosto de fazer. E eu trabalho tanto. Nossa senhora, que nem um burro de carga. Então, todo e qualquer momento que eu tenho livre do meu trabalho, eu quero ficar totalmente jogado, amontoado com meus filhos, meus cachorros e minha mulher, fazendo nada. E ao mesmo tempo isso é tudo. E eu sou sempre... Eu não saio. Eu nem sei sair. Eu não sei ir numa festa. Eu nem sei o que se faz. Eu ia ser a pessoa mais deslocada do mundo numa balada, numa boate hoje em dia. Sabe aquela pessoa que não sabe o que fazer com a mão, não sabe o que falar? Eu só ia querer ir embora. É só o que eu ia querer fazer. Você é ciumento ou de boa?
Eu sou de boa, eu sou muito de boa. A gente tá junto a vida inteira, eu e a Su. A gente tem muita confiança. Eu acho que ciúme vai muito do outro, né? O outro é meio... Ele, como eu posso falar? Ele é dono do limite desse ciúme. Se você quiser enlouquecer a vida do seu marido, se você quiser enlouquecer a vida da sua esposa, você consegue. Aí vai de cada um, né? Então, no momento que você tem um relacionamento sólido, que você acredita, confia e tá construindo uma relação, não tem por que abrir brecha pro outro sentir ciúmes. A gente tem que pautar e basear o nosso crescimento na confiança. Porque só com confiança e com passos firmes e sólidos, a gente consegue evoluir. Eu sou muito sobre evoluir na vida. Quando você se torna pai, você quer muito aprender, evoluir e tá olhando o crescimento, né? E ciúme é uma coisa que destrói, é uma coisa que tira a base firme e sólida, assim, que é a confiança, né? Que é, por exemplo, a Suzana viaja pra caramba, a gente tem esse combinado. Um de nós dois tem que conhecer o mundo. Como eu trabalho demais, ela vai conhecer o mundo pra me contar como é que é. E imagina se eu fosse ficar com ciúme ou com desconfiança nas viagens que ela faz pelo mundo. Ia ser uma loucura, eu não ia conseguir viver. Então, confiança e você não passar a abertura pro seu par sentir ciúme é muito importante se você quiser realmente construir alguma coisa. O que seria um date perfeito pra você? Um date perfeito pra mim, cara, inclui 3 crianças, 3 cachorros, a mesma mulher desde sempre e pra sempre. Aí o cenário e a atividade pode ser o que for se tiver esse pacote completo. E aí, mataram a curiosidade de vocês? Ó, já me tiraram do fim do túnel? Maravilha! Agora é só você ficar ligado nas redes sociais do Multishow e acompanhar o Túnel do Amor!